Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, neste momento para fazer uma análise aí, fechando o final de semana tá, da TRPL, a Isa Cetip a operação de transmissão de energia é um ativo desses que eventualmente é bom dar uma olhada a gente está mantendo ali é, atualizadas análises de tempo em tempo justamente para eventualmente começou a liberar muito caixa esse é o tipo de ativo que a gente pode ali ter um estacionamento de capital recebendo um dividendo positivo e sem grandes oscilações do preço tá? então aqui é um bom é um bom ativo aqui para estacionar capital eventualmente análise a gente nunca teve em portfólio a gente teve a Taísa usada para isso por um bom tempo esse daqui nunca teve em portfólio Análise do terceiro trimestre de 2023 com mais aprofundamento aqui na descrição desse vídeo. A tá? estrutura acionária da operação na tela, a gente vê o controle da ISA, capital do Brasil, tá? o que significa controle estatal colombiano, só para informação. O preço, desde a última análise, o terceiro. Desde a última análise, o quarto trimestre de 2023, na tela, tá? Pouca alteração versus o trimestre anterior. O trimestre anterior, não, desculpa, o quarto trimestre, tá? tem seis meses aí de tempo. Operação com dinâmica bem clara, tá? É uma operação de transmissão de energia, é um monopólio natural. Crescimento ali por M&A, por aquisição de outras operações ou leilão, tá? Remuneração regulamentada, então dá bastante previsibilidade com relação ao faturamento, tá? Roda bem as operações e consegue operacionalizar novas operações eletrificando elas sem grande dificuldade. Então aqui a gente tem o básico aqui de tudo que ela precisa, que não é muita coisa porque justamente não tem muito mistério neste tipo de operação, tá? Previsibilidade da receita, sem competição, margens consistentes e robustas. Aqui sem muito observar acompanhamento para ver a continuidade da operação, tá o cenário mais competitivo nos leilões de transmissão tem feito a operação segurar a participação neles, tá não participando aí, por exemplo do leilão em janeiro, o Capex e projetos Greenfield na tela, Greenfield que quero dizer é, como é projetos que eles, que eles pegaram de leilão e estão começando do zero, tá? construindo desde o começo, é primeiro semestre de 2024 com elevação que é uma dinâmica positiva, certo? Contratando ali um BID RAP esperado com os sete projetos em andamento. Isso aí é positivo, tá? A empresa não deve participar do leilão em setembro por disciplina financeira. Então, volto a reforçar, a gente tem uma dinâmica que não é das mais positivas para a expansão da operação, tá? Olhando a dinâmica de RAP por ciclo, a gente vê uma redução aí de 4% contratada com a configuração de capex atual entre o ciclo atual e o ciclo futuro ali, 2024, 2025, se não me engano. Tá o nome ali, mas está aí na tela. O que pode vir a contratar queda futura no preço do ativo, certo? Se eu começa a ver uma redução no faturamento aferido, pode ser que o mercado tenha algum nível de aí e algum nível de redução de preço. Nada problemático, mas algo a ter em mente justamente para não se assustar com essa possibilidade. Isso dito, a gente passa ao due diligence, a receita líquida com crescimento de 24,7% ano contra ano, a EBITDA 29,7% ano contra ano, a margem, indo a 80,1%, versus 77%, uma evolução bem positiva. Lucro líquido com crescimento de 62,9% ano contra ano, bem positivo, um resultado como um todo bem positivo. Tá? A alavancagem com espaço para elevação, a gente tem hoje 2,46 vezes dívida líquida sobre a habita, no trimestre passado tínhamos 2,29 vezes dívida líquida sobre a habita, Tá e o Covenant aí é apenas o do BNDES com 3 vezes é, dívida líquida sobre a habita. O histórico do BNDES não mostra problemas em dar waiver, ou seja, se por algum acaso eles tiverem algum nível de expansão ali com algum projeto que caiu no colo, mais agressivo e por aí vai, e tivesse que passar ali dos três vezes, o BNDES não é do tipo que geralmente cria problema, cria caso com esse tipo de coisa. Tá, Eventos subsequentes, a gente bota aí na tela para fechar a análise com um pouco de cor, não vejo nada aí de absurdamente war, relevante, mas está aí na tela, tava follow-on ali, por exemplo, da Eletrobras, é por isso que a gente liberando uma participação que estava na mão de uma operação que era do governo até pouco tempo atrás. Está na tela. Para o pause. Finalizando a operação, bem rodada, o setor oferece pouquíssimo risco. tá Eu vejo o horizonte um pouco amarrado para a expansão com a maior competitividade ali nos leilões, tá? com aumento da competitividade, justamente como dito, tá Não tem interesse no ativo no momento, mas como eu disse, é algo que a gente analisa de tempos em tempos para poder manter sempre ali, caso tenha é, necessidade ou oportunidade de estacionamento de grande bloco de capital. Esse objetivo tipo aqui é bem interessante para esse tipo de coisa. Tá? E dúvida? Tudo está sempre no Instagram, arroba com sim. só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada. Mas sou sempre tá tirando dúvida, e vale lembrar que quem aprende a ver essa bolsa opera como um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos é, amanhã no Movimento da Semana e possivelmente aí um short reel durante a semana. Valeu, galera, Durante o final de semana. Valeu, galera. Beijão.